E hoje é o Dia Internacional da Mulher, data que lembra as lutas e conquistas das mulheres ao longo dos anos. Um esforço por melhores condições de trabalho, uma vida mais digna e uma sociedade mais justa e igualitária. Durante essa semana, você vai acompanhar aqui com a gente uma série de reportagens sobre esses avanços no Brasil. Agora você vai conhecer a história de uma mulher vítima de violência que está conseguindo mudar de vida com a ajuda da Casa da Mulher Brasileira. Para a maioria das pessoas, a casa é sinônimo de segurança, de conforto, de tranquilidade. Mas não para Maria. O nome é fictício para proteger a identidade dela, que foi vítima de violência doméstica. Mas proteção foi justamente o que Maria não recebeu ao longo de anos ao lado do marido. Muita pressão psicológica, agressão verbal. Esses anos todos eu fui proibida de trabalhar. Tudo que eu pensei em trabalhar, mesmo em casa, fui podada. E assim, no final, para não ter descontenda, acabava aceitando. Se sentir sozinha é um sentimento muito frequente para a mulher vítima de violência. É muito comum entre essas mulheres não ter com quem contar por medo de prejudicar os filhos ou de como vão ser vistas. E é justamente para acolher e ajudar essas mulheres a reescrever as suas histórias que o governo federal criou diversas políticas voltadas para as mulheres. A Casa da Mulher Brasileira junta os principais serviços especializados de atendimento às mulheres em situação de violência, como psicólogo, delegacia e juizado. A primeira unidade foi inaugurada em fevereiro de 2015, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, e a segunda em Brasília, em junho do ano passado. E para garantir a punição aos agressores, existe a Lei Maria da Penha, considerada uma das mais modernas do mundo. Além dessas políticas, o Sistema Único de Saúde também dá apoio às mulheres que procuram o SUS e foram vítimas de violência sexual. Acolhimento, escuta qualificada, disponibilização dos insumos necessários, das medicações necessárias para que ela não pegue uma infecção sexualmente transmissível, para que ela não fique grávida, né, sem querer, vítima de um estupro, né, e para que também possam ser colhidas os vestígios que futuramente poderão servir de prova, né, contra o agressor no caso de uma violência sexual. E, no dia de hoje, a lei do feminicídio completa um ano. A lei tornou crime hediondo o assassinato de mulheres pela condição de serem mulheres. Para a ministra das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos, a lei é fundamental para garantir justiça às mulheres vítimas de homicídio. Então, a lei do feminicídio, ela é extremamente significativa em decorrência da Lei Maria da Penha, de todos os avanços que nós já temos na legislação brasileira, para que nós possamos tornar uma sociedade de paz e que essa paz envolva os diferentes gêneros. A Maria, nossa entrevistada do começo da reportagem, procurou a Casa da Mulher Brasileira. Hoje, a vida dela mudou e ela avisa outras mulheres. É possível mudar também. E as mulheres que passam por isso, que têm a coragem, que vai. É muito bom. A gente conversa, tem os lanches, tem os filmes, muita palestra, para a gente ver que o mundo não é aquele mundinho que a gente vive em casa.